não tem saudade do grande meio-campista Ailton Lira em sua passagem pelo Santos? Era um diferenciado, principalmente no fundamento de bola parada. Ailton Lira da Silva nasceu no município de Araras, São Paulo, em 19 de fevereiro de 1951. Descoberto pelo técnico Zé Duarte, Ailton Lira foi aproveitado nas categorias amadoras da Associação Atlética Ponte Preta, clube onde também assinou seu primeiro contrato profissional. Fez parte do elenco que conquistou o título da então chamada Divisão de Acesso do Campeonato Paulista em 1969. Naquela campanha, o time do técnico Zé Duarte perdeu apenas o compromisso final diante da Francana, resultado que não prejudicou em nada o retorno da Ponte Preta para grupo de elite do futebol paulista. Sem horizontes de curto ou médio prazo no Moisés Lucarelli, não querendo permanecer nessa situação, a solução encontrada foi procurar outra equipe. No final de 1972, teve seu passe negociado com a Caldense, de Poços de Caldas, onde permaneceu até o final do ano de 1975, sendo um dos destaques do time que chegou às finais do Campeonato Mineiro de 1975, ficando com a terceira colocação, atrás apenas da dupla Atlético Mineiro e Cruzeiro. Até hoje em dia, é considerado um dos maiores jogadores que já vestiram a camisa da Caldense. Em 1976, Zé Duarte era o técnico do Santos e indicou Ailton Lira aos dirigentes do Alvinegro Praiano, que na época tinham interesse por outro jogador da Caldense, o zagueiro Neto. Mesmo com pouco dinheiro nos cofres, os cartolas santistas aceitaram investir um pouco mais para trazer o promissor Ailton Lira. Em seus primeiros tempos na Vila Belmiro, Ailton Lira usava o lendário número 10, que mais tarde foi entregue ao jovem Pita. Sua primeira grande participação pelo Santos aconteceu na conquista do Torneio Hexagonal do Chile, em fevereiro de 1977. No Chile, o Santos venceu o Colo-Colo por 3-1, o Everton de Viña del Mar por 4-0, o River Plate da Argentina por 2-0 e só foi derrotado pela seleção de Salzburg da Áustria por 1-0. No duelo final, o Santos venceu o Universidad del Chile por 2-0 e ficou com o caneco. Dono de um futebol clássico e vistoso, o camisa 8 Ailton Lira tinha muita facilidade nos lances de bola parada, além de ser reconhecido como um exímio lançador. Mesmo com tantas qualidades, seu rendimento oscilava em algumas partidas. Considerado lento e pouco participativo nas tarefas de marcação, Ailton Lira era alvo de críticas por parte dos torcedores e da imprensa. Afastado do elenco por Zito, José Elide Miranda, na época ocupando o cargo de vice-presidente de futebol do Santos, Ailton Lira só voltou ao time no segundo semestre de 1978. Conforme publicado pela revista Placar em 30 de março de 1979, o reaproveitamento só aconteceu pela falta de ofertas vantajosas para negociar o passe do jogador. Depois de várias conversas com Zito e o técnico Formiga, Ailton Lira reencontrou seus melhores dias e foi determinante na conquista do Campeonato Paulista de 1978. Ailton Lira continuou jogando pelo Santos até o findar de 1979, quando São Paulo tentava fechar negócio com o meio-campista Pita. Como o Santos não caiu na armadilha de vender Pita, os cartolas do tricolor do Morumbi acertaram com Ailton Lira por 6,9 milhões de cruzeiros. Com o diagnóstico de problemas nasais, Ailton Lira foi submetido aos procedimentos cirúrgicos tão logo foi apresentado no São Paulo. Em sua passagem tricolor em 1980, Ailton Lira disputou 29 partidas com 12 vitórias, 13 empates, 4 derrotas e 9 gols marcados. Os números foram publicados pelo Almanaque do São Paulo, do autor Alexandre da Costa. Campeão paulista de 1980, Ailton Lira não se deu bem no esquema do técnico Carlos Alberto Silva, que também cobrava muito empenho na marcação. Ao deixar o São Paulo, Ailton Lira foi contratado pelo Al Nassr da Arábia Saudita por US$ 400 mil. Foram duas temporadas fora do Brasil. Com o passe livre nas mãos, Ailton Lira voltou ao futebol brasileiro. Assinou com o Guarani de Campinas e jogou ao lado de Jorge Mendonça e do centroavante Careca. Ailton Lira também jogou pelo Comercial em 1983, União São João de Araras também em 1983, Portuguesa Santista em 1984 e 85, durante campanha na Série A2 Paulista. Atuou ainda no Itumbiara em 1986 e 1987,
quando a equipe de Goiás fez uma bela campanha chegando nas finais do estadual. Passou pelo Guará do Distrito Federal na temporada de 1988, onde conquistou o vice-campeonato local. Foram 12 jogos pelo Guará, com 3 gols marcados. Logo depois se aposentou dos gramados e voltou para Araras, onde passou a tocar uma loja de peças para caminhões que tinha em sociedade com 2 irmãos. Não demorou para dar início à sua carreira de treinador dirigindo as divisões inferiores do União São João de Araras. Voltou ao mundo da bola mais tarde, quando trabalhou como olheiro do Santos e como treinador, com passagens importantes em equipes do futebol mineiro e paulista. Fica aqui a nossa homenagem ao grande mestre da bola parada, Ailton Lira. E aí, galera do Só Pôster e Fotos de Times de Futebol? Gostaram da nossa história de hoje? Deixe seu like, curta e compartilhe as nossas histórias. Deixe seu comentário com dicas e sugestões de novas histórias e fatos marcantes do nosso futebol. E até a próxima!